tirou Durval. Ganhou na dividida do Rodrigo Mancha, sobra de bola, fica com o Thiago Galhardo. Olhou para a área, pensou, meteu a bola para o Potker, é boa! Fiada de bola de um camisa 10, a moda antiga. Vai para a bola, Reinaldo. Joga lá dentro da área. Giva não dominou bem, Serginho furou, Thiago Galhardo fica com a sobra. Olha que lindo lance, uma caneta maravilhosa do Galhardo. Olha a caneta do Thiago Galhardo em cima do Serginho. O que é isso? Tem que exaltar o bom futebol. Uma tocada na frente pelo Maicon. Chega bem ali o Rainer. Chega bem, agora não tem ângulo. Deu o corte, arrumou, levantou do outro lado. Golaço da Ponte. E o Thiago Galhardo fez um gol de gente grande. Que golaço, um tapa na bola com maestria. E vem Ponte pra cima do Figueira. Levantamento pra área. Segundo do Thiago Galhardo. Curto na direção do Diego Souza, afastou Antônio Carlos. Devolve Matheus Ferraz. Thiago Galhardo ganhou bem do Serginho. Meteu bola boa pro Potker. Chegou na frente, Potker. Rápido ali o Thiago Galhardo ganhou do Serginho. Enfiou a bola nas costas do Matheus. Otero, Thiago Galhardo e Jefferson. Otero briga pela bola, dois pontepretanos. Tentou sair costurando ali o Thiago Galhardo, saiu bonito, fez uma bela jogada.